Eu não creio que Deus fez o universo. As nebulosas também são um grande mistério. Como é que uma nebulosa se formou? Como que os buracos negros supermassivos que nós temos no interior das galáxias, que estabilizam as galáxias, como aquela coisa se formou ali? A estrutura toda do universo mostra uma inteligência absurda. As 26 constantes universais que calibram as forças, as três forças da natureza, tudo é trino na natureza, né, Rodrigo? Ó, são três forças, são três partículas subatômicas, são três partículas atômicas, e essas três forças são calibradas por 26 constantes universais. E o ajuste é tão fino que, se você mudar qualquer uma dessas constantes, uma casinha que for depois da vírgula, o universo todo se desfaz. Então, por isso que eu não creio em Deus. Eu tenho certeza absoluta que ele existe. Eu não creio que Deus fez o universo, eu tenho certeza absoluta que ele fez. Por quê? Porque eu não posso negar. É química demais para desconfiança de menos. É evidente demais que o universo foi feito pronto há poucos anos atrás. E bate de novo com a Bíblia, viu, Igor? A Bíblia diz em Salmos 33:9, porque ele ordenou e de pronto tudo foi formado. Salmos 33:6 está assim, ele soprou o universo com o sopro de sua boca. Então Deus falou assim: haja universo, e o universo foi formado.